vai me dar. Eu não vi o seu filme, não sou de jogar. Não bebo em pé, não frequento. Sendo convidado pelo Nelson, sendo tipo assim, banda de abertura bem, desse projeto, dessa ideia que vai durar o verão inteiro. Então, pra gente foi muito bom, cara. Vou mudar, eu vou ficar no meu time. Eles fazem versões completamente diferentes. Esse Lúcio Maia, esse guitarrista, é um monstro, tem que ser preso, né? Porque o cara transforma completamente as músicas. O seu Jorge, pô, encontrou um tom perfeito. É ótimo, né? Maravilhoso. I wanna rock, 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 dance you in the day. I wanna rock with you. Rock the night away. Nada contra, mas por exemplo, eu poderia ter, sei lá, já 7 discos de um gênero de música. Ou de partido alto, ou de até de sertanejo, sabe? Porque é um estilo definido. Eu não queria ficar, fazer isso. Porque apesar da possibilidade de ser compositor e cantar minhas próprias autorias, eu tenho a possibilidade de ser intérprete também e cantar autorias de outras pessoas. Qualidade sonora, sim, vai ser difícil ver um show deles, por exemplo, com a qualidade de som tão boa quanto foi hoje. Chegou minha velha, viveu pai João, de chapéu de palha e de pé no chão. Chegou minha velha, viveu pai João, de chapéu de palha e de pé no chão. Um pobre velho vivia sofrer, não tinha onde dormir. Esse show era esperado há muito tempo, né? Desde que o disco chegou, enfim, naturalmente vi o Web pra cá e a gente tava ouvindo. Show sensacional. Pai João, Pai João. E o meu de calça velha, chapéu de palha e de pé no chão. Não, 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 Pai João, Pai João. As coisas foram acontecendo muito de forma natural e espontânea. Esse disco ficou 2 anos engavetado antes da gente resolver botar ele na estrada. Então, assim, a gente não estava esperando que ele ficasse, tomasse uma proporção como está tomando. Assim. A gente está muito feliz com isso, principalmente porque a gente tem a disponibilidade de poder fazer ele ao vivo, né, que é um prazer muito grande juntar eu, Dengue e Pupilo com o seu Jorge. Cirandeiro, cirandeiro, ó, a pedra do seu anel brilha mais do que o sol. Para ele também é uma satisfação muito grande dividir um som de forma que ele nunca tinha explorado antes. Então acho que é isso aí, é o barato do encontro. Na beira da praia, os pés na areia, com as mãos enlaçadas, balançando a saia. Oi Futuro, especificamente Oi Futuro Ipanema, tem apostado na música e nas artes audiovisuais. E a gente está considerando esse lugar, por excelência, seria o lugar ideal para ter um projeto como esse. Um projeto que tem o Nelson Motta, esse mestre, esse que sabe tudo sobre MPB, aqui pautando, curando. Assim, tudo a ver com a gente. Eu gosto dessa coisa de tocar em teatro, eu acho muito bacana. Eu acho que todo mundo ganha. O artista ganha, o público ganha, porque é um lugar mais apropriado. Ar livre, o som às vezes fica bom, mas a iluminação não fica tão boa. E eu acho que as pessoas ficam mais bem acomodadas sentadas, né? She's a model and she's looking good. O que eu acho muito bacana de tudo que acontece aqui no Oi Futuro é a questão do valor dos ingressos. Então, qualquer um que consegue chegar, né? Esse ingresso foi muito disputado. Qualquer um que vem aqui comprar um ingresso custa 15, às vezes metade, né, para estudante. Então não dá para reclamar de acessibilidade, tem um metrô aqui em frente, fácil chegar, fácil sair. Isso é excelente. Foi um
show eletrizante, o público tava, peteca não caiu um segundo, tava todo mundo vibrando. Daqui a uns anos vocês vão ver, vão falar dessa noite aqui, da estreia de Seu Jorge, ó, mas você vai dizer, eu tava lá. It's hot again, but again.